Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje nós voltamos com God of War Ragnarok e mais teorias para tentarmos entender esse universo tão vasto e cheio de possibilidades que a Santa Mônica construiu. Mas antes, já deixa aqui aquela machadada trucidadora no botão do like, mano. Isso ajuda muito o trabalho que eu faço, faz com que o vídeo tenha mais relevância, né? E o próprio YouTube acaba por divulgar se você me ajudar. Quando eu posto um vídeo, se o YouTube percebe que logo que ele é lançado, né, existe uma quantidade grande de visualização e likes, né, interação no vídeo, ele vai lá e divulga por conta para pessoas que nem conhecem o nosso trabalho, pessoal. Então, por favor, se você quer ver o sucesso do canal, se você quer ver o canal crescer, é a sua oportunidade agora e desde já eu agradeço muito. Vai lá e deixa o like. Se você ainda não for um inscrito no canal, caiu aqui de gaiato, seja muito bem-vindo também. Aqui é um espaço que, mano, feito pra você que gosta de games, que gosta de God of War, que gosta de Assassin's Creed. Então conheça o nosso conteúdo, veja os nossos vídeos, participe das lives. Se você gostar, o convite tá feito. Faça parte dessa família, se inscreva e ative o sininho pra não perder nada. Estamos rumo aos 100 mil inscritos e conto com a sua colaboração, com a sua ajuda pra alcançarmos juntos essa vitória no canal, beleza? Galera, nesse vídeo em questão eu queria debater com vocês algumas teorias que vi e outras que me enviaram sobre o possível motivo da Angerboda estar viva. Não só ela, na verdade, mas como possivelmente aí outros gigantes dos quais ainda nem foram mencionados pela empresa ou atores que interpretaram. Todo mundo que jogou God of War de 2018 sabe que no final a gente descobre, né, lá em Jotunheim, que todos os gigantes foram derrotados, foram varridos, foram eliminados, né? Nós vemos isso claramente no momento em que espalhamos as cinzas da Laufey lá no cume mais alto, ou, né, o que deveria ser o cume mais alto aí. Há uma teoria, que se não me engano o canal Pop Gaming quem mostrou, tá? Não sei se é deles, mas acho que foi lá que eu vi. Por isso, crédito aos caras sempre. Nessa teoria, o local onde deixamos as cinzas da Laufey não passa de uma ilusão. Aquela visão horrenda, né, de trocentos gigantes mortos em cima dos montes e tal, seria uma ilusão criada pela Laufey para proteger os gigantes da ira de Odin e Thor. Basicamente, Laufey sabia que ao receber o Mjolnir, Thor também receberia a missão de ir para Jotunheim e massacrar todos os gigantes que conseguisse. E ao chegar lá, se ele visse todos os gigantes já mortos, não teria o que fazer a não ser voltar para casa, embora com o rabinho entre as pernas, né? Então, por isso, nessa teoria, acredita-se, né, que lá não é a verdadeira Jotunheim, mas sim algo criado para enganar os deuses Aesir. Outro ponto que fortifica essa ideia, né, de que o lugar em que jogamos a cinza não é de fato a Jotunheim que deveria ser, é que quando conhecemos Mimir e perguntamos onde fica o cume mais alto, ele explica que não fica em Midgar, mas sim em Jotunheim, e mostra um vislumbre do lugar. Notem que é um local totalmente diferente do lugar que encontramos no final do jogo. Aqui, no portal próximo ao Mimir, temos uma extensa ponte que dá acesso a uma sequência de pontes junto a um monte, né? Que até o próprio Mimir cita ser parecido aí com as mãos de um gigante tocando os céus. Em momento algum no jogo, nós temos aí acesso a esse lugar, não é não? Muito pelo contrário, é um local totalmente diferente. Então, assim, de duas uma, ou temos um local que tá mascarado pela ilusão criada pela Laufey ou qualquer outro gigante a fim de ocultar, né, o que existe ali de verdade, ou realmente ambos são o mesmo lugar. Mas no momento em que vemos junto ao Mimir, Thor ainda não havia ido para Jotunheim detonar o povo Jotnar, né? Quando chegamos lá no final do jogo, isso já aconteceu e vemos o lugar todo destruído, inclusive sem a majestosa montanha que a gente viu outrora junto ao Mimir. Se a primeira opção for verdadeira, a da ilusão que foi criada para enganar Odin e Thor,
Então nós temos a explicação do porquê vemos Angry Buddha no trailer. Ou seja, não só ela, né? Mas outros gigantes continuam vivos porque não houve um massacre de verdade. Agora, se a realidade for a segunda opção, ou seja, tipo, Thor foi lá e matou todo mundo mesmo, né? Emendamos numa próxima teoria, que aliás muita gente tá comentando e que conta o seguinte, ó. Thor, Odin ou ambos, né, foram até Jotunheim e mataram os gigantes, todos eles. Quando chegamos lá e espalhamos as cinzas da Laufey, é possível ver, né, que essas cinzas não são o que parecem ser cinzas normais de um corpo queimado, não é verdade? Muito pelo contrário, parecem ser aí pó de pirlipimpim, saca? Tipo, magia, mano. Nessa teoria, Laufey sabia tudo o que iria acontecer e por isso pediu ao Kratos pra queimá-la, né, após sua morte e espalhar suas cinzas naquele lugar específico, porque de alguma forma o seu corpo teria o poder suficiente para não restaurar somente toda a vida em Jotunheim, como também trazer os gigantes mortos à vida também novamente, tá? Por isso, nós vemos a Angry Buddha toda viva no segundo trailer, porque Laufey trouxe ela à vida de novo. Notamos que ao fundo, né, dessa imagem, nós temos um ambiente com paleta de cor próximo ao que temos no que já foi mostrado de Jotunheim. Mas ao invés de um lugar deserto e morto, nós temos vegetação ao fundo. Logo, né, a gente pode presumir aí que a Angry Buddha, nessa cena, estaria em Jotunheim. Na imagem de divulgação da personagem nas redes sociais, nós vemos inclusive um monte lá no fundo que, embora esteja aí fora de foco, né, se parece muito com o monte que a gente vê, né, lá junto do Mimir, né, o monte com cinco dedos tocando o céu. Não é parecido? Galera, isso é irado demais e vale a pena a gente debater, tá? Mais uma vez, eu repito aqui, essas teorias não são da minha cabeça, não são minhas. Eu tô replicando aqui o que eu tenho como melhores ideias das quais eu vi na internet, tá? Então, assim, todo crédito é de quem teve essa ideia primeiro. Se por acaso você, produtor de conteúdo, né, tiver aqui vendo a sua teoria sendo compartilhada, saiba que ela é muito boa. E por isso, vale a pena que mais e mais comunidades na internet saibam sobre ela e discutam também, para que possam agregar valor e informações à ideia que você teve, tais como furos também, ou mesmo confirmar que faz muito sentido. Por fim, existe a teoria do maninho Peirer, eu acho que é Peirer Man, né? Que ele me enviou lá no Twitter, aliás, muito obrigado, viu, cara? Ele fez um vídeo no qual vai estar na descrição aqui também, para que vocês possam ver e tal. E lá ele teoriza sobre um detalhe bem peculiar na pele da Angry Buddha. Notem que na imagem nós vemos traços amarelos na pele da menina, algo que inicialmente pode ser tido aí como apenas símbolos, né, ou tatuagens normais, mas lá no vídeo dele ele comenta que na verdade isso pode ser marcações de proteção. Saca aquele lance que a Freya fez com o Atreus, com Kratos lá na cabana dela? Então, algo parecido com isso, mas dessa vez feita por Laufey. Sabemos que Laufey ela consegue isso, né? Porque desde o começo do jogo, lá de 2018, a gente vê referências dela, né? E as suas marcações de proteção em Midgar. E se ela marcou todos os Jotuns com essa magia de proteção, escondendo eles das vistas de Odin, e por isso estariam eles vivos ainda? Não é? Mano, cara, é tudo. Até o jogo lançar. Tudo é possível, né? Tudo é possível. É muita coisa pra processar, eu sei, pessoal. Mas vale a pena a gente já ficar de olho nesse tipo de detalhe que muitas das vezes pode ter, né, passado batido, mas a galera não perdoa, mano. O pessoal já cria teoria mesmo e eu acho muito interessante a gente debater sobre isso. Então, já, né, por favor, peço pra vocês que deixem o comentário nesse vídeo. Qual dessas teorias vocês acham que faz mais sentido? Qual faz menos sentido? Se você tiver uma teoria ainda mais interessante, pô, Kalil, eu acho que não é nada disso aí que você falou. Eu acho que é isso, por causa daquilo, daquilo e daquele outro. Velho, destila a sua sabedoria nos comentários desse vídeo. Todo mundo que tá aqui assistindo quer saber a sua opinião também.
bem, beleza? Então vai lá e comenta também. Caso vocês tenham teorias diferentes, pô, manda pra mim lá no Twitter, tá? Convoco todos vocês aí, mestre de lore de God of War, pra ir lá e trocar essa ideia comigo também no Twitter, na DM do Twitter, beleza? Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, como já falei, lá no Twitter é o lugar onde eu mais interajo, os links estão na descrição, e também no Instagram, vai lá, me segue, a comunidade está ficando enorme e é bem bacana porque lá nós fazemos sorteios exclusivos, né? E sem contar que você acaba conhecendo os bastidores do canal e é bem legal, a gente fica bem juntinho, tá? Os links na descrição, segue lá, vai ser um prazer. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, garotos!